Rapaziada, é o seguinte, vamos estar fazendo aqui hoje a limpeza do filtro de ar da XR200. Vamos começar a desmontar aqui. Um pouquinho sujo, ó. Poeirinha básica, né? A gente passou um olhinho nela para segurar mais a poeira. A caixa também tá bem empoeirada. Vamos fazer uma limpezinha rápida aqui. Lavar a espuma, em seguida passar óleo e já remontar. Tudo no jeito aqui, ó, tudo limpinho. Lavei isso aqui também, a espuminha do filtro. Dei uma lavada na moto. Caixa de filtro também tudo limpa. Vou só montar aqui agora. Pôr isso aqui no óleo. Um pouquinho de óleo. Coloquei a espuminha dentro. Galera, então finalizada. Caixa de filtro limpo. Filtro feito a manutenção. Agora é só acelerar. Vamos ver se a bicha vai pegar. Fechou?